Você sabe o quanto que a tecnologia pode ser destruidora nas chances de você trazer a sua ex ou o seu ex marido, esposa de volta? Esse é um tema que estava fora do meu radar até pouco tempo, quando eu percebi o quanto que o imediatismo e a, o livre acesso a tanta informação e agora, inclusive com a inteligência artificial, eu vou comentar coisas com vocês aqui o quanto que isso está Chocando e atrapalhando as possibilidades das famílias reverterem e serem salvas? Parece que não, mas isso é um, um, um assunto que ele precisa ser tratado com muita seriedade. Afinal de contas, quando nós estamos desesperados, nós podemos recorrer a coisas que não necessariamente vão nos ajudar. Muitas vezes, dependendo de como eu uso, por exemplo, a tecnologia. Isso provavelmente pode destruir as suas chances. Se você não me conhece, está passando aqui pela primeira vez, eu sou Luciano Castro e eu te ajudo a atrair o seu marido, o seu esposo de volta, que te abandonou e te deixou divórcio ou separação, sem que você tenha que se humilhar. Muito menos correr atrás para salvar a sua família. Aproveita e já se inscreve aqui no canal para que você possa receber as notificações de todos os vídeos que eu coloco aqui no canal diariamente. Se inscreve, curte e aciona o, as notificações, o sininho para você ser avisado. Pessoal, na era da tecnologia, a coisa mais fácil que tem hoje é você acessar informações para tentar resolver o problema. Inclusive no próprio YouTube aqui. Ah, essa rede ela não é uma rede social, é uma rede de busca. As pessoas buscam informações para resolver alguma coisa. Como consertar a minha máquina de lavar? Como salvar o meu casamento? Como atrair o ex de volta? E agora, somado a isso, nós temos também a inteligência artificial, o chat GPT e N outras tecnologias que nos ajudam maravilhosamente dentro do nosso mundo cotidiano. Porém, quando se trata de Relacionamento, quando se trata de casamento, toda essa tecnologia, ela pode vir a ser uma pedra no seu sapato, um grande tiro no pé. Deixa eu explicar para você. Eu fiz uma pesquisa no Chat GPT, se você não conhece é o Chat GPT. É uma inteligência artificial onde você consegue bater um papo e ela busca informações na rede para te trazer uma resposta de uma forma extraordinária. E realmente ajuda demais. Mas eu fiz algumas pesquisas sobre como fazer a reconquista, o que acontece, e aí você tem que contar um caso. Então eu fui pegando alguns casos de alunos, presta atenção, que coisa louca é essa. Eu peguei os casos de alunos e coloquei a situação e pedir para o chat GPT, por exemplo, dar a sugestão de como que ele resolveria essa informação, como que ele resolveria aquela relação. E aqui é onde você tem que tomar cuidado. Ele não é emocional. O chat GPT é uma máquina. Ele é simplesmente um computador avaliando cenários e o que mais se tem na rede. E, pasme, quando eu comecei a fazer esse tipo de pergunta... Muitas das situações têm a ver com o desenvolvimento pessoal, tudo aquilo que eu falo. Achei super legal no primeiro momento. No segundo momento, ele falou assim: você tem que se destravar, você tem que melhorar, evoluir emocionalmente. Ou seja, claro que ele não diz o como, porque ele não tem como aplicar ferramentas né, emocionalmente falando. Mas falando uma linha que estava sendo interessante. Chegou um momento que ele falou assim: até porque se o relacionamento não está bom, você deve ser feliz e buscar. Quem te mereça. Isso não está errado no sentido de você saber o seu valor, mas está errado naquilo que eu falo aqui para vocês. O problema não é simplesmente buscar quem me mereça e quem vai me fazer feliz. A felicidade e atrair a pessoa do jeito certo. E uma pessoa que me respeite tem a ver com a minha evolução, tem a ver do quanto eu me respeito, do quanto eu me amo, e, principalmente, quais são os valores. Na era onde a internet também está submergida a divórcio, separação, o que importa é ser feliz, viva a vida louca! Você vai pegar um chat GPT, que nada mais é do que uma inteligência. Coletivo, ele pega várias informações e coloca aquilo que as pessoas estão dizendo que é o certo. E aí vem o um grande problema. É que nem eu falo quando tem a questão, por exemplo, dos psicólogos na né? terapia, advogados, os profissionais da área. Nada de errado com a profissão. Só que tem os profissionais que vão utilizar essa informação não para construir, mas para destruir. Por quê? Porque é a crença dele, é o viés dele, é o viés dela. Então veja, não estou aqui para questionar o viés nem os valores daquela pessoa. eu estou aqui para te colocar uma consciência. Você tem que buscar informações naqueles lugares que estão alinhados com os seus valores e princípios. Eu trago aqui uma guerra contra o divórcio, contra a destruição da família e antes que você diga: Luciano, mas você está dizendo para voltar para um relacionamento abusivo, onde a mulher apanha, o cara é humilhado? não, Eu nunca protegi isso, nunca defendi isso, muito pelo contrário. Eu defendo o alto resgate para que você possa influenciar, inspirar e salvar a sua família de uma destruição, porque no final das contas são duas pessoas feridas que não sabem se relacionar. Quando uma se cura e evolui, ela inclusive traz a luz para a outra, mostrar que existe um caminho. Você, quando está desenvolvida, quando você está forte emocionalmente, quando você tem profundidade na sua identidade, na sua capacidade. Confiança na sua autoconfiança, autoestima verdadeira, voltada para a família, você vai usar todo esse poder para reconstruir aquilo que é o seu maior patrimônio. Se você entra, por exemplo, no mundo do desenvolvimento humano e você pega todo esse poder e diz: eu vou usar porque eu mereço ser feliz e que se dane o mundo, você vai usar todo um poder para destruir o que de fato é o maior patrimônio. Então veja, o problema não está em apenas se desenvolver e se canalizar tamanho poder e tamanho conhecimento para algo que seja verdadeiramente construtivo e verdadeiro na sua vida. Então entenda, todas as profissões e toda a sabedoria e conhecimento pode ser usada para o bem, para edificar ou para o mal, para destruir. Então você pegar o empoderamento, eu quero ser feliz, o que importa é isso? Que se dane, você pode usar tudo isso para o mal e para a destruição, atropelando pessoas, não contribuindo, não servindo inclusive a sociedade, à humanidade, o mundo, você vira uma pessoa extremamente egoísta, com um grande poder na mão. Só que isso é um problema. Porque você não só não reconstrói, como lá na frente essa conta vai vir para você pagar. Quando você entende que você pode usar o poder pessoal para sim se libertar, para sim se desenvolver, nunca mais entrar numa relação que você não seja valorizada, nunca mais entrar numa relação que você não seja verdadeiramente valorizado, que você tenha respeito, admiração, Carinho, elogio, cumplicidade, beijo, toque, sexo de qualidade e frequência, tudo muito bom. Isso não é utopia. Quando você se desenvolve, você atrai e traz a pessoa que foi embora com outro olhar. Você, quando casou, que eu estou falando de relações que nasceram para serem eternas, os casamentos, uniões estáveis. Relações que são realmente longas. O namoro, como eu sempre digo, ele foi feito para acabar. Namoro você tem que esticar a corda, valorizar a questão daquilo que é importante, os seus princípios, se posicionar. Não faça a vista grossa para aquilo que é importante para você. Não estou falando para você ser inflexível. Estou falando para você saber o que, que é valor, o que, que é posicionamento e como que isso vai se conectar na linha do tempo. Agora, quando você casou, você já casou. Para edificar você, quando está numa relação longa, você está com essa pessoa para construir uma nova história. Vocês tinham planos, vocês tinham situações, então abandonar tudo isso não vai corrigir o problema que no meio do caminho assolou vocês, que destruiu a relação de vocês. A pessoa que foi embora achando que isso tudo vai resolver, não vai resolver. Você que ficou, provavelmente, é você que está assistindo aqui também. Você simplesmente desistir, abandonar um caminho de evolução, você está se abandonando. A evolução profunda muda sim a percepção da outra pessoa, a sua evolução. Cara, isso é muito louco, porque quando você realmente quebra as crenças, lembre-se, o resultado que vai fazer essa pessoa mudar a percepção sobre você e devolver a esperança e a fé na relação que vocês construíram lá atrás. Não ignore isso. Ah, não deu para ser porque não era para ser. Não, nasceu porque era para ser. Vocês resolveram dar um passo além. E dentro de uma relação madura, tem flexibilidade, resiliência, perdão, das duas partes, eu sei. Ah, não sei, mas ele não está fazendo nada disso. Ela é uma pessoa estúpida, grosseira. Calma, cuida de você. Porque tudo isso tem explicação, inclusive neurológica codependência emocional. Quando você quebra tudo isso em você, você dispara através de novos empilhamentos de emoções positivas. E quebra de crenças que a pessoa tinha sobre você. Quando você entende isso, essa pessoa, um dia, você vai escutar o que os meus alunos escutam: chegar o marido, a esposa, virar e falar assim: ó, obrigado por não ter desistido da nossa família, porque ele ou ela não soube lidar. Ok, é um erro. Nós somos humanos, nós erramos. Nós também tivemos participação e responsabilidade para essa pessoa também ter saído. Sim! Independente da situação, às vezes uma negligência, ah, mas o erro, ok. Muita coisa não se justifica, mas se explica. Entenda: quando você mudar verdadeiramente esse mundo de tecnologia, você tem que tomar cuidado. Porque você ficar olhando simplesmente e pegando informações desconexas, como até eu brinquei com o Chat GPT, e ver como é que se resolve isso, você não vai ter uma profundidade humana, que realmente desenvolve capacidades, identidade, que de fato vai fazer essa pessoa e você se olhar como nunca antes. Essa relação que você tinha não é a melhor, ainda está para vir a melhor que você vai construir. Só que muita coisa vai ter que ser ressignificada, quebrada dentro de nós para ser reconstruída da forma certa. Quando você compra um apartamento, muitas vezes a primeira parte que você tem que fazer é a demolição para que aí sim você possa construir do jeito certo. Às vezes, vocês puderam ter criado dentro dessa relação paredes que não deviam ter, coisas que começaram a ficar sufocantes, que não foi legal, Tá na hora de fazer uma faxina. E lembre-se, você sozinho pode mudar nesse primeiro momento, que quando você inspirar, essa pessoa vai comprar essa briga com você, eu te garanto. Agora, se você não fizer nada, simplesmente ignorar tudo o que eu estou falando, que aliás, se você está escutando nesse momento, depois de dez, mais de 10 minutos de vídeo, é porque dentro de você tem alguma coisa pedindo para você fazer algo diferente. Senão você já tira embora. Você quer algo maior. E eu estou falando primeiro para você. Você vai mudar suas relações com seus filhos, com seus pais, com seu marido, com a sua esposa, vai construir uma nova história. Eu não quero que você volte para aquela relação que acabou. Eu quero que você volte para uma relação e ela seja totalmente transformada, modificada, nova, magnífica, espetacular. Isso não quer dizer que não vai ter discussões tal. Isso é o que faz a beleza de uma relação evoluir. Não são as brigas e insultos, mas as divergências, discussões e a maturidade de evoluir com cada uma delas, o casal fica imbatível. Você quer aprender como fazer isso? O que eu estou falando não é mágico. O que eu estou falando não é papo motivacional. É ciência. A neurociência explica que tudo que você aprendeu pode ser reprogramado. A neurociência explica que tudo que você empilhou de sentimento na pessoa que hoje ela não consegue nem olhar para você pode ser reprogramado. Aquilo que você deixou de acreditar pode ser reprogramado, porque tudo isso, na verdade, só tem a ver com o molde daquilo que, na linha do tempo, foi te colocando nessa situação. Traumas, experiências, abandonos na sua infância. Quando você trabalha tudo isso de uma forma neurológica e com atitudes, ações, práticas, aqui para frente, você vai mudar o seu destino. Se você quer saber como é que faz isso aqui no meu canal, nos meus eventos, no meu canal do Telegram, aonde eu coloco todas as informações, eu te convido a entrar no canal do Telegram, se inscrever, aqui caso você ainda não tenha feito e compartilhar com pessoas que estão precisando dessa liberdade emocional. Oh, paz espírito. Isso não tem preço. Te vejo no próximo vídeo.